Fala galera, aqui é o Claudio do canal Serob Linux. E hoje eu quero jogar o jogo Dollhouse, é casa de bonecas. É um jogo meio amedrontador, estranho. E tá rodando aqui no Linux por esse Steam Play. Já coloquei aqui um jogo para português. E coloquei no máximo de qualidade. E vamos ao modo campanha aqui, vamos saber nova história. Vamos ver o que é isso aqui. Esse jogo é um beta, tá em um beta aberto até quarta-feira, dia 17. Dia 17. E aí hoje eu tô rodando ele aqui. E provavelmente você tá vendo já esse jogo na quarta. Eu devo estar colocando esse jogo na quarta-feira, no mesmo dia que acaba, né? Mas já vai aproveitando aí as últimas horinhas que falta. Se você gostou, ele saindo para você adquirir lá na Steam, só já sabe o que fazer. 1959, você vira ali, né? Cadê a imagem? Ai, meu Deus, que isso? História real. Ai, meu Deus. You didn't get the role, but you were able to do something else, for better or worse. You survived. It's been a while since you were out, but I'm fairly certain you can do this. This is your story, and you should embrace it. We're almost at the premiere. I know it's not easy for you, but you need to face what you couldn't, and show the world who you really are. Good luck. É um jogo artístico, né? Com história, com muito diálogo, muita coisa escrita, muita coisa falada, né? Ainda bem que tem legenda em português, né? É complicado ler em inglês e tem que ler rápido, né? Pra poder entender a história. Dollhouse, casa das bonecas, casa da boneca, casa de boneca. Deve ser uma coisa bem amedrontadora, né? Carregation. É porque acordou ou que bebeu? Hello? Am I speaking with Marie? Good. Glad to see you're still in one piece. My name is Rose, and I'm here to help. Your memories have been infected by different parts of it. You need to discern the truth to escape. Be careful, though. These parts of it are hidden. It will stop at nothing to keep you from remembering. Would you kindly pick up your eye? This device just recalibrated your vision. Everything should be more clear now. You can use your eye to analyze any threat for evidence.
Head to your safe and equip an ability. I can't let you leave unprepared. Introdução. Personalize o equipamento com base no orçamento. Contagem de estrelas atuais, estrelas suficientes para equipar, estrelas insuficientes para equipar. Tá. E o que, que eu faço? Não faço nada porque alterar dicas seguinte, anterior. Seguinte. Seguinte. Anterior. Ah, tá. Até duvidar para você personalizar. A cada vez que sua fama aumenta de nível, você ganha uma estrela. Beleza. Habilidades bloqueáveis, campanha somente, seguinte, tá, então sai daqui, tudo bloqueado, rabiscar, desbloqueio, nível 10 desbloqueado, Vai jogando que vai aprendendo, né? É por isso que eles colocaram em open beta, né? Pra pessoa poder equipar. Pra pessoa poder, né? Tipo, pô, vou perder tempo pra poder aprender isso aqui. Então, a pessoa não vai conseguir jogar em poucas horas. Isso aqui vai levar muito tempo. Então, é por isso que eles fizeram isso. A única coisa que eu pude equipar é isso aqui. Como é que é o nome disso? Passagem. Né? Tá equipado e o resto tá tudo bloqueado. Só vai botar. Tá, chega. É porque aí eu posso abrir a porta, é isso? Pegue a bateria. Peguei a bateria. Vou pegar tudo que eu tenho direito. Aí aqui eu faço o quê? Não tem muito o que fazer, não. Tá, e agora? Agora abre a porta, né? Ixi, Maria. Oh, meu Deus. Fecha a porta, né? Fecha. Ah, não tá fechando a porta, não. Your memories after you've exposed it inside the dressing room. I've marked the location. Head there now. Ai meu Deus. Marquei o lugar. Vai lá agora. Meu personagem é o quê? É uma boneca? Ai meu Deus. Tá com um probleminha de renderização na hora de virar. Mas acho que não atrapalha a jogatina, não. Ai, meu Deus. Ei. Ai, meu Deus. Glórias a glórias. Aleluia, Maria. Deixa eu sair daqui. Ai, meu Deus. Tem alguém? Tem alguém ali, gente. Não. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, né? Tinha uma boneca ali. Parecia que tava viva. Aí, por escravo. Será que corre? Corre, né? Corre, corre um pouquinho. Deixa eu sair daqui. Ai, meu Deus. Essa boneca tava na minha frente, cara? Que isso, Jesus? Eu, hein? Sai de mim, meu. Ela queria sair, cara. Tem ela aqui, tem. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Esses bichos. Se virar, elas se mexem. Ai, meu Deus!
Calma aí. Deixa eu me virar aqui. Essa aqui não se mexe. Deixa eu virar aqui. Pronto. Caraca, maluco. Sai de mim, meu. Qual foi, minha filha? Caraca. Então tá, vou ficar assim pra você. Mas o problema é. Ai, caraca. Eu, hein? Puxa, credo. O que é isso aqui que aparece aqui? Entendi nada. Deixa eu ver. Tem um coelhinho. Ai, meu Deus. Ah, tá. É o meu corpo. Ai, caraca! Pô, esses bichos. Essa branca fica vindo atrás de mim, cara! Caraca, eu morri de. Pelo amor de Deus! Sai de mim, cara! Ai, meu Deus! Eu vou sair daqui. Eu saí voado. Tem um negócio aqui, ó. Pelo amor de Deus. Deus do céu, cara. Tem uma chave aqui, ó. Sai de perto de mim, cara. Eu, hein? Opa. Tem um negócio aqui. Uma bateria. Correr, né? Senão daqui a pouco elas estão aqui. Ai, meu Deus. Está trancado. Aí fica difícil, né? Quando eu chegar aqui, vão estar todos olhando pra mim. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, essas bonecas, cara, me dá susto. Meu Deus. Não fica olhando pra mim não, cara. Fica olhando pra mim não. Vou te analisar, só de sacanagem. Aí vem outras. Mas que barulhinho, hein? Pô. Ai, meu Deus. Tem ninguém por perto não, né? Just as I feared. You need to find enough memories to open the door. They're inside film canisters. Let me help. I've just enabled your focus.
You can now see through its eyes. While focused, you can track memories. Be careful, though. Tracking draws attention. Como assim? Entendi. Rastrear. Memória encontrada. It's getting closer. Use your flash to slow it down. Use o flash. A posição restaura tudo perdido. Depois você morrer. A reprodução restaura tudo perdido. Tá. Entendi. Morri muito fácil, hein? Ah, eu volto. You lost everything. Já tá aqui. Return to where you last died and initiate a playback. The playback will restore everything you've lost. Aquelas bonecas me matam. É onde que é mesmo o negócio? Parada é bizarra. Bonequinhas vêm atrás de mim. Olha onde elas estão. Ai, meu Deus. Vai ficar difícil, hein? Se virar o rosto. É, ela se mexeu, hein? Eu vi. Ai, meu Deus. Sai daqui. Vou chamar a atenção de todas elas, né? Vou ter que fazer o quê, hein, agora? Não era pra eu... Opa! Olhou pra mim. Vou ter que fazer alguma coisa aqui? Não, né? É, tem que ir lá naquela porta e abrir, né? Opa, tem um negócio aqui. Lá naquela porta e abrir. Eita, alguém morreu aqui, ó. Foi eu. Vai produção, restaura tudo perdido. Depois que você morrer. Ai, meu Deus. Ai, caraca, as bonecas vêm me matar, cara. Não tem memória. Ai, caraca. Não tenho memória suficiente para entrar. Ai, caraca.
Caramba, que parada sinistra. Bateria. Pô, mas será que ela me mata assim do nada, cara? Sem eu fazer nada com elas? Meu Deus. Tem que rabiscar as paradas. Podia dar um bandão, né? Podia dar um bandão, né? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, mamãe. Vai, mamãe. Vai, mamãe. Eu quero correr. Olha. Tô todo arrepiado. É pra você estar. Caraca, maluco. Aí eu volto pra minha salinha, né? Ah, cara, isso é muito complicado. Meu Deus. Extraviou alguma coisa? Não. O que eu tenho que fazer, Jesus? Eu já sei, né? Tem que entrar naquela porta, mas não tem memória suficiente. Capítulo 1, sei lá, o que você é, os olhos da coisa. Será que elas não vêm atrás de mim? Se eu olhar para elas, uma chave. Ai, meu Deus. Parfum. Aqui deve ter uma boneca. Ai, meu Deus, tem uma ali. Ai, meu Deus, tem um monte aqui, ó. Ó. Se eu analisar uma, eu posso analisar outra, né? Analisei, elas não vai vir atrás de mim, não é isso? Eu acho que é isso. Aí eu posso analisar todas, então. Já analisei essa. É ruim, ela vem atrás de mim, sim. Ai, meu Deus. Tá na frente da porta. Ah, aqui onde morreu, ó. Vixe. Parada é difícil. Não sei o que tem que fazer. Eu acho que tem que recolher memórias, né?
Ah, eu não quero entrar lá não, pô, eu tô com medo. Acho que eu vou ter que entrar em alguma dessas salas que elas estão aqui, porque é o único jeito. Aqui eu tô seguro porque elas nem se mexeram. Vixe Maria, que isso? Olha isso. Eu, hein? Dá licença, sai daqui. Porra, por que essa mulher não me deixa? Ai meu Deus. Mas se eu pegar aquele troço, eu fico encurralado, é isso? You've outrun it, but don't forget to use your focus to keep it in check. Consegui fugir da coisa, do cacareco e do troço. Ai meu Deus, e agora? Tem que esperar ficar. Eu acho que tem que dar um negócio aqui. Não é memória suficiente, pô, aí fica difícil. Vai ficar difícil. Quando eu consegui abrir a porta, eu perdi, pô. Bom, eu espero que você tenha mais sorte do que eu, porque eu não entendi muito bem o que tem que fazer, não. Eu sou um gamer bem ruinzinho mesmo. E a coisa fica vindo atrás. Vamos sair daqui. Será que é isso? Não é memória suficiente.
Pô, aí as bonecas vêm atrás de mim. Aí fica difícil. O que que tem que fazer? Não, não entendi muito bem, não. Opa. Tem que fugir do troço. Ai, meu Deus. Onde que é? Ah, meu Deus. You collected a film canister. You need to extract the memory inside to use it. Bring it to a memory station. Tem alguma coisa marcada ali, né? Ah, tinha que fazer isso aqui. Your memory has been extracted. Go back to get it. Volte para pegá-la. Ah, pegar aqui, né? You've extracted your first memory. Ah, tá. Now, find more memories to extract to enter the lost room. Pô, mas a parada é difícil, hein? Extrai a memória, extrai não sei o quê. Ah, extrai a memória da onde? Os quadros? Olha, o bicho tá saindo do negócio. Não posso dar mole agora. Se vier a bicha, eu tenho que estar pronto para correr. Vai, meu Deus. Destranca. Destranca, né? Tem que ficar olhando para elas. Parece que essas que ficam aqui dentro não mexem com a gente, não correm atrás da gente, é só essas que ficam no corredor. Então é isso, olha lá. Ah, é isso! Eu posso acabar com elas? Então, minhas filhas, vocês estão ferradas comigo. Vocês estão ferradas comigo. Porque eu não vou dar mais mole, não. Só tirar uma foto. Dar mais mole pra vocês, não. É só a coisa que vai poder. O problema é que acho que não vai ter mais, ó. Não tem bateria. Opa! Essas pelantras aí.
Pegando bateria, eu consigo coisar elas. Bom, acho que agora eu tô tranquilo. Agora eu posso ir lá. Ai, meu Deus. Fugir. Cadê a porta? Cadê a porta? A porta é aqui, ó. Ali. Sai da minha frente, rapaz. Ah, mas eu abri a porta. Poxa vida. Inserindo memória. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah, moleque. Guardei. Pelo amor de Deus, abre a porta. Não entendi muito bem, não. Entendi. Quer dizer que eu dei essa volta à toa? Tem que ficar olhando. Ah, mais uma. You have enough distracted dummies to enter the lost room. Head there now. Ufa. Agora fecha essa porta aí, pelo amor de Deus. Tem alguma coisa? Tem nada. Magoons. Tchu. Caraca, olha a quantidade de lugar que eu tenho que ir. Oh, meu Deus. Aí. Pô, você só precisa pegar o restante, só. Só isso. Meu Deus. Bom, galera, então deu para dar uma ideia, né, de como é esse jogo aqui. Eu vou ficar por aqui que eu já tô com o pulso doendo aqui. É melhor jogar no controle nesse jogo aí. É meio tenso. E você fica muito tempo parado assim e tal. É bacana, cara. Pra quem gosta de tomar um susto, pra quem gosta de ficar arrepiado, a situação é meio. A situação é meio complicada, cara. É pior do que filme de terror, cara.
É pior, você que acha que filme de terror é amedrontador, não. Joga pra tu ver. Joga esses joguinhos assim de doideira, assim, mistério, assim, umas paradas assim. Bom, então vou ficando por aqui. Eu tenho que desbloquear mais essas coisas aqui até o tempo acabar, que tá acabando. E você aproveita aí, cara. Aproveita aí e faz a mesma coisa. Começa a jogar esse jogo aí. Põe em português para você já entender o que tem que fazer. E no dia que for lançado, se você gostar, compre. E já viram que está rodando no Linux tranquilamente aqui, né? Eu estou com uma placa AMD, vocês estão vendo ali que o gráfico está chegando a 100 frames por segundo, mais ou menos, né? E aí é isso. Então valeu. Até mais.